O estresse é uma das principais causas da falta de concentração, principalmente no trabalho. Para tratar o problema, profissionais indicam a ginástica cerebral, que é uma atividade mental que auxilia o cérebro a melhorar a capacidade de aprendizado e memorização. Enquanto os exercícios físicos melhoram o condicionamento do corpo, a ginástica cerebral melhora o condicionamento do cérebro. O método é realizado através de pequenos movimentos simples, que contribuem para a memorização e concentração. O termo em inglês, Brian Fitness, ele surgiu na literatura médica internacional, né, em língua inglesa, fala sobre a plasticidade cerebral. Ou seja, que o hábito é capaz de modificar a estrutura do sistema nervoso central. Visa proporcionar a capacidade da pessoa de ter maior concentração, maior habilidade para as mais diversas tarefas do seu dia. O estresse e a ansiedade são algumas das causas mais comuns que levam as pessoas a procurarem a ginástica cerebral. A dificuldade de concentração e memorização derruba até a autoestima. Por que você resolveu procurar a ginástica cerebral? Principalmente por questões de ansiedade, para a gente trabalhar a autoconfiança, a questão de memória também, para a gente tentar sair da nossa rotina e desenvolver outras soluções para que a gente fique mais tranquilo na nossa vida. Eu estava ficando sem vontade, né? Mesmo tomando algum remedinho para ajudar, eu estava assim, decaindo, não estava tendo um progresso, entendeu? A minha autoestima cada vez mais para baixo. Apesar de problemas de memória serem mais comuns em idosos, não há idade específica para procurar esse tipo de atividade, porque problemas de concentração e déficit de atenção atingem também adolescentes e crianças. A criança não se concentra naquilo que está fazendo. Então ela tem uma atenção assim voltada para vários elementos. O que que a gente vai tentar fazer com esse indivíduo? Um treino onde ele seja capaz de focar aquilo que está diante dele. Né? Um aluno maior, uma criança maior que esteja em fase de vestibular, que esteja enfrentando concursos ou qualquer outra atividade que tenha que dependa da memória dos estudos, então a gente vai estar provocando essa atenção para que nos estudos ela seja também concentrada e a retenção do conteúdo armazenado seja de fato eficiente. Em se tratando de estimulação cognitiva, somente estimulação cognitiva, os psicólogos são os profissionais mais recomendados. Quando você pensa somente na estimulação motora, não gosto de usar a palavra física, mas estimulação motora, o profissional de educação física é mais recomendado. Agora, quando você pensa na atividade concomitante, é muito interessante uma equipe multidisciplinar trabalhando junta, para produzir então um conhecimento interdisciplinar e multiprofissional de estimulação concomitante.